Bom dia, meus amores! Tudo bem com vocês? Vamos para mais uma atividade? Hoje vai ser uma atividade com tinta, tá? Finalizando aqui a semana com a festa junina, que a tia já falou da pipoca, já contou a história do fogo no céu. Então, a tia vai ensinar vocês a fazer uma fogueira com tinta usando a mão de vocês, tá bom? Então é o seguinte, vamos precisar de uma folha branca. A tia já falou que vocês podem usar a folha da apostila que vocês já usaram, tá bom? Aquela folha que já terminou a atividade, a parte de trás da folha. Aí vocês vão passar tinta na mão, pode pedir ajuda para o adulto que está em casa, tá? Mamãe ou papai, para ajudar a passar a tinta, se vocês não conseguirem, tá? Nós vamos usar tinta vermelha, nós vamos passar o vermelho aqui na parte de baixo aqui, ó, da mão, aqui, ó, na palma da mão aqui, ó, nesse dedo aqui. Já vai fazer uma mistura de tinta para ficar parecendo o fogo da fogueira. Então a tia vai usar o vermelho e o amarelo. Então, vou pegar um pouquinho de amarelo, vou fazer uma misturinha aqui, ó, para ficar um pouco laranja. Lembra que o amarelo com o vermelho dá laranja? Aí eu vou pegar outro dedinho, que esse aqui já tá sujo, e vou passar o amarelo aqui na ponta dos dedos, ó, assim. Agora eu vou carimbar a minha mão, que tá parecendo um fogo, os dedinhos fechados, vou carimbar a mãozinha. Já tinha uma mãozona, né? Vamos ver como é que vai ficar. Olha só como que ficou o fogo da minha fogueira. Tá faltando agora a madeirinha que vai aqui embaixo, a madeira que está pegando fogo, né? A fogueira faz parte da festa junina, é chamada de fogueira de São João. Mas vocês não podem chegar perto dessa fogueira, porque senão pode se queimar. A tia fez aquela misturinha de tinta marrom. Lembra que eu ensinei pra vocês? Eu vou colocar a tabela lá no grupo de mistura de cores. A tia usou o vermelho com o verde. Pede pra mamãe ajudar vocês na misturinha. Eu achei melhor fazer com o dedo, mas quem quiser fazer com o pincel, eu já fiz minha misturinha. A cor marrom vai ficar dependendo do que você colocar mais. Se colocar mais vermelho ou colocar mais verde. Com o dedinho, eu vou fazer a madeirinha. Tá dando pra ver aí? Ó, fiz um lado, agora eu vou fazer o outro aqui, tá? Vou pegar o dedinho, vou passar assim. Pronto, pra ficar parecendo uma fogueirinha, tá bom? Então, faça a fogueirinha de vocês em casa, coloca o nome na folha, tira uma foto, posta pra tia lá no nosso grupo. Tá joia? Beijos e até a próxima aula.